aí, pessoal, beleza? Estamos chegando aí com mais informações para vocês. E o técnico Anderson Moreira deixou claro que pretende contar com o zagueiro Dedé, que se recupera de uma cirurgia no joelho direito. O defensor ainda não se definiu se permanecerá no clube quando recuperar as condições físicas. Abre aspas para o treinador. Considero o Dedé um dos grandes zagueiros do futebol brasileiro. Está passando por um momento difícil de lesões que prejudicam bastante a carreira do atleta. Caso haja algum entendimento para que ele fique, eu iria adorar, pois sou fã do seu futebol. Porém, temos que observar os dois lados, tanto do atleta quanto do clube. Mas a minha torcida é para que ele pudesse ficar, já que ganharíamos, além de um grande jogador, um líder para a equipe. Fecha aspas. Dedé passou por cirurgia no joelho em 8 de março. Ele tem previsão de retorno aos gramados em setembro. Como a temporada no futebol foi paralisada em função da pandemia, ele poderia disputar a Série B caso retornasse à Toca da Raposa. Aos 31 anos, Dedé tem vínculo com o Cruzeiro até dezembro de 2021. Ele estuda propostas para deixar o clube. O Atlético Mineiro chegou a fazer uma investida no defensor, mas as conversas não avançaram. Assim como o goleiro Fábio, o lateral direito Edilson, o zagueiro Léo e o meia Robinho, Dedé teve os salários repactuados pelo Cruzeiro em 2020. A redução, de acordo com o jogador, foi de 78%, de modo que coubesse no teto de R$ 150 mil, reais, definido para a temporada. O clube se comprometeu a pagar a diferença do contrato em 20 parcelas mensais a partir de abril de 2021. Abre aspas para o jogador. Muitas coisas saíram na imprensa e é importante citar. Uma delas é que eu não aceitei a redução salarial. Meu salário está reduzido em 78%. Em momento algum eu reclamei disso. Infelizmente, eu fico triste. Um diretor que tinha acabado de chegar estava perdido na situação. Eu até entendo porque chegou numa confusão. Foi o Osimar que soltou uma nota falando que eu fui um dos primeiros a não aceitar a redução salarial. Isso é mentira. Fecha aspas. Em 188 jogos, Dedé marcou 15 gols graças à qualidade na bola aérea, uma de suas principais virtudes em campo, e foi eleito o melhor de sua posição nos brasileiros de 2013 e 2014. Essa é a informação de momento, galera. Vamos torcer aí para que Dedé confirme a sua permanência no Cruzeiro. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!